Estou aqui para trazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje eu estou aqui para trazer mais um episódio da nossa série de Era dos Dragões aqui no Minecraft. E bom, meus, ou seja, quero falar para você que está assistindo: se você é um guerreiro e se você já foi na Stronghold, você tem que ir embaixo agora, clicar muito mesmo no botão de gostei, se inscrever no canal caso você seja novo e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo que sai aqui no canal. Mas bom, meus, vocês, hoje chegou o grande dia que eu tinha prometido pra vocês no último vídeo, aonde a gente vai lá na dimensão do End pra poder fazer essa Fênix nascer encantada, Paulinho, velho. Eu tô muito... É hoje, Paulinho, é hoje! Hoje vamos ter a nossa Fênix encantada, porque eu e Paulinho deu uma pesquisada aí de como fazer a Fênix encantada, e é a seguinte maneira: a gente tem que ir lá na Cidade do Fim, lá na cidade do End, a gente tem que matar o Ender Dragon. Depois de matar o Ender Dragon, a gente tem que deixar o ovo lá pra nascer, velho. É isso que a gente vai fazer hoje. Então já vou abrir o portal aqui, Paulinho. Já sobrou algumas coisas. Eu fiz algumas maçãs douradas pra mim. Vou dropar 4 pra você. Calma aí, eu vou fazer uma coisa que é bem importante aqui. Vou marcar um waypoint. Oi mesmo, Paulinho. A gente esqueceu. Ah, waypoint aqui. Portal do fim. Caso alguém precise também, né? Caso alguém precise também, a gente depois passa as coordenadas, Paulinho. Então, 1, 2, 3, pulei! Entramos na dimensão do fim. Então, Paulinho, chegamos. É. Só pra saber se tem algum bloco aí. Não sei. E calma aí que pra mim não carregou ainda. Meu Deus, acabou que deu ruim, Paulinho, que a gente precisa de bloco pra chegar ali. Faz o bloco. Meu Deus, tem uns monstros diferentes esse ainda. Olha lá. Aqueles bichos escroto de Endman. De Endman. Mas, Paulinho, eu tô pensando, eu acho que eu vou usar o dragão do Dragon Monstro pra poder voar. Ai, meu irmão! Morri. Nossa! Eu quase morri aqui já. Caraca, que ignorante. Ah. Deixa eu chegar na ilha. Tô voando aqui. Pronto, tô voando. Ah, Paulinho, aproveita e traz um arco pra gente. Deixa eu parar aqui. Não, dragão, sobe! Meu Deus do céu. Paulinho, tá meio complicado aqui. Dragão é meio louco. Boa. Mano, que cara ignorante, chegou dando... Calma. Jogando longo, né? Ah, estourei aqui. Tudo bem? Paulinho, eu tô tentando... Ai, meu irmão. Tô tentando fazer aqui. O que você não fez? Ah, boa. Vai ficar jogando na cara? É jogando na cara, porque não deu certo você fazer, entendeu? Tô aqui quebrando todas as torres aqui. Calma. Ai, esse dragão é difícil de controlar, meu irmão. Boa. Ai, a gente quebra aqui. Dá um tapinha, quebra. Tudo bem? Boa. Eu tô usando esse dragãozinho mais pequenininho só pra quebrar, tipo, as torres, rapaziada. Depois disso, a gente usa o Shadow, que é o dragão proibido, pra gente matar o Ender Dragon, que aí vai ser bem mais fácil, que ele é gigantesco e poderoso. Calma. Pega aqui no amuleto. Boa. Quebra mais um aqui. Meu Deus, tá dando certo, Paulinho. Tô quebrando um monte aqui. Tá, beleza. Eu vou quebrar com um arco. Beleza. Vai quebrando ele junto também, pra gente poder derrotar o Ender Dragon e torcer pra essa Fênix nascer, velho. Se essa Fênix não nascer encantada, eu vou ficar muito louco. Nossa, Gustavo, que louco, velho. O quê? Quando você passa com esse dragão que é igual do Ender, o Ender Dragon, ele fica regenerando a vida também nessas paradinhas. Sério? Nervoso, eu não sabia, hein. Da hora, né? Isso aí, eu não sabia, mas põe um... Termina de quebrar aqui, que tá feia a coisa, velho, tá difícil. Meu Deus do céu, calma. Isso aqui tudo é só pra gente fazer, rapaziada. Fazer o dragão que vocês tanto querem. A Fênix que vocês tanto querem. A Fênix encantada. Meu Deus do céu, calma. Velho. Tá difícil. Tá difícil a coisa aqui, velho. Meu irmão, é difícil controlar com o dragão aqui, velho. Olha. Ah, morri de novo, velho. Olha, por que você é ruim desse tanto? Só pra saber mesmo. Ah, porque eu tô tentando subir por baixo, né, Zé? Mas por que você não voa? Por que não, velho? Meu Deus do céu. Ah! Não! Eu morri e deixei meu dragão lá. Mas vai, por isso que eu não faço isso, tá vendo? Meu Deus, velho. Meu Deus, deu ruim. Deu ruim. Ele tá aqui, ruim. Relaxa, ele tá aqui. Tá aí, aqui, tudo bem. Rapaziada, eu vou quebrar tudo aqui. Porque eu acho que vocês não querem ver a gente ficar quebrando essas porcaria aqui, não. Vamos quebrar. Rapaziada, quebramos tudo aqui agora. O dragão já está ali solto. Agora eu só preciso pegar o Shadow aqui pra gente soltar ele de fogo. Calma. Spawna, Shadow. Pronto, vamos voar. Quase que eu jogo fogo no Shadow.
Meu Deus, Paulinho, você ficou bobo. Cadê o Ender Dragon? Cadê o Ender Dragon? Baixo, não tá... baixo. Ah, a gente não tá acertando nada nele, Paulinho. Poxa, verdade. Tá meio complicado aqui, hein, velho. Tá meio complicado. Tá meio complicado, a gente vai ter que... Dragão, então. Ah, eu caí dele! Calma. Fico olhando. Desce aqui, Shadow, por favor. Pronto. A gente vai ter que esperar ele descer, Paulinho. Paulinho, vamos esperar ele parar aqui de novo. Porque tá faltando só mais um tapa, meu irmão. Vai. Só mais um tapinha, Ender Dragon! Cadê você? Eu acho que ele não vai querer parar por agora não, Paulinho, porque a gente quase matou ele. Olha ele voando, olha ele voando. Nossa, Paulinho. Você trouxe aquele arco? Me dá, me dá, me dá. Toma aqui, ó. Pô, e só que é 9 flechas só que eu tenho. Beleza, Paulinho. A gente só tem que acertar uma flechada. Deu ruim, calma. Mira, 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 mira. Acertou uma flechada. Caraca, o tatu é ruim, velho. Como? Que ele não morreu? Morreu? Ah, não morreu. Ué, o que aconteceu? Calma, tem que acertar mais uma. Ah, velho, esses bichos agora me atacando aqui, velho. Sai! É, meu também. Sai! Ah! Meu Deus, velho. Meu Deus. Meu Deus, eu só tenho mais uma maçã dourada, velho. Eu só tenho mais uma maçã dourada, meu irmão. Sai daqui, bicho! Mano, esse bicho é mais forte que o Ender Dragon, Paulinho. Ah, vem cá me ajudar aqui, Paulinho. Precisa acertar só um tapa no Ender Dragon. Só uma flechada. Só uma flechada. Vem, Ender Dragon. Bater, velho. Esse bicho não fica... Mano, ele não morre nunca. Ele não morre nunca. Você tá com a mão, Gustavo. Ah, porque eu pensei que eu tava de lobisomem. Calma, calma. Calma. Eu preciso acertar mais uma flechada do Ender Dragon, velho. Vai, agora. Ah, velho. É muito ruim de mira, velho. Ah, muito ruim de mira. Eu tenho mais 4 flechas, mano. Ele tá voando, Paulinho. A gente não tem noção do coisa dele. Calma. Agora. Velho, não chega a flechada lá em cima, velho. Que arco ruim. Que arco ruim. Boa. Aê. Boa, moleque. Boa. Finalmente derrotamos o Ender Dragon. Aleluia, rapaziada. Aleluia. Meu Deus. Tudo bem. Boa. Vamos pegar XP aqui pra gente encantar as coisas, que é muito importante. Nossa, vamos ter XP eterno, Paulinho. Olha. Olha tanto XP. Pegar, atrás, cuidado. Ah, velho. Meu Deus do céu, velho. Que cara chato, velho. Sossega. Agora, Paulinho, chegou o grande momento. Agora que matamos o Ender Dragon, rapaziada, você aqui... Você não pegou o ovinho, não? Hã? Você pegou o ovinho de novo? Ah, depois eu pego o ovinho. Depois eu pego o ovinho. Porque o importante aqui, rapaziada, é a gente deixar a nossa Fênix virar encantada agora, rapaziada. É pra nascer uma Fênix encantada, entendeu? Se não nascer encantada, vai nascer do fim. Mas o importante é que vai nascer alguma Fênix. Agora a gente tem que colocar o ovinho dela aqui. E ó, challenge complete. And Angry for Bands. Agora sim. Vou apertar F3 aqui, deixa eu ver. É Light 12, tá? Então vai dar certo. Por que Light 12? Porque ela tem que ter de entre 9 e 11 de iluminação pra conseguir nascer. Então tá bom, então tá bom. Então aqui, ó, tá iluminadinho aqui, rapaziada. Provavelmente vai demorar papo de uns 40 minutos aqui pra esse ovo de Fênix nascer. Eu vou ficar aqui, ó, olhando pro chão aqui. Paulinho, quando ela nasce, o que que eu faço pra ela ser minha mesmo? Ah, você precisa de uma cela. Só de uma celinha? Uhum. Então faz o seguinte, Paulinho, enquanto eu fico aqui, ó, do lado do ovo de Fênix, volta na nossa base, pega uma cela, traz algumas paradinhas aí, pra gente festejar quando essa Fênix nascer, rapaziada, que vai demorar muito, muito, muito mesmo. Quando nascer, eu volto aí com vocês. Rapaziada, depois de ficar esperando 40 minutos, finalmente a minha Fênix nasceu. Sério, eu tô muito feliz. Só que agora, eu quero que vocês comentem. Eu queria uma Fênix encantada. E a gente pesquisou no mod e falou se a gente deixasse ela nascer aqui no fim, na dimensão do fim, ela ia nascer uma Fênix encantada. Então, por favor, antes de eu mostrar a Fênix, eu preciso que vocês comentem um, pra se vocês acham que a Fênix veio encantada, veio certo. E comentem dois se vocês acham que a Fênix veio errada, se veio uma Fênix de fogo, se veio uma Fênix do portal do fim, alguma coisa assim do tipo, entendeu? Então, por favor, comenta, que agora é 1, 2, 3, eu vou mostrar pra vocês a minha Fênix, velho. E Paulinha, já deixou até uma Dust aqui já, ó. Uma Fênix Dust aqui, ó. Ah, não sabia. Dropou duas. Bom, bom, que aí eu vou poder fazer mais Fênix. Ai, meu Deus, sério. Eu tô muito feliz, Paulinho, porque veio a Fênix certa. Eu acho que vocês estão comentando, tipo, bastante, falando assim...
Ah, a Fênix veio errada, olha aí, ela é roxinha, não sei o que, não sei o que lá. Mas, gente, não, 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 é a Fênix certa. Olha os efeitinhos de encantamento saindo dela. Sai daqui, Enderman, ninguém te chamou, parceiro. Sai daqui. E outra coisa, encantamento é roxo. É, eu pensava que a do fim era roxo também, velho. Como assim? A do fim aqui, tipo, tem a Fênix do Enderman, alguma coisa assim do tipo? Então, é essa aqui, só que ela também ela é encantada, né? Ah! Especial. Ah, então tá explicado, ela é a mistura de tudo e encantada. Exatamente. Ô, louco, eu não sabia, olha isso aqui. Roxona do olho amarelo com preto, parece o meu dragão Shadow, Paulinho. O dragão preto. É verdade mesmo. Sério, velho, eu tô muito feliz. O problema agora é, Paulinho, ela acabou de nascer. E como que a gente ia fazer pra levar ela pro nosso mundo normal? Ó, tenta colocar a paradinha nela aí. Como? Sela? Não, é, não dá. Não dá. Calma. Ainda, né? Não vai sela. Deu ruim, hein? Vai ter que ir empurrando assim, ó. Será que dá certo? Vamos testar. Vamos empurrando. Ou será que a gente espera ela crescer e, tipo, a gente monta nela? Porque eu tô com medo ainda de jogar ela lá e dá errado. Você tem couro aí? O quê? Você tem couro? Couro? Não. Ah, então deixa. Ah, você ia mandar fazer tipo Certo, certo. Demora quanto tempo pra ela crescer, Paulinho? Ah, isso eu já não sei, tá bom. Acho que... É, não sei. Verdade. Paulinho, calma, calma, calma. Não joga ela ainda, Paulinho. Tô com medo de, tipo, jogar ela não aparecer, velho. Pô, mas não acontece nada, Gustavo. A gente só vai voltar, ué. Mas se a gente jogar ela e, tipo, ela sumir? Não, ela vai pro mundo normal, besta. Mas em que lugar? Ela aqui, né, Gustavo? Burro. Mas em que lugar que ela vai estar lá, Paulinho? Nossa, é verdade. Isso que eu não sei, cara. Ó, fala o seguinte. Eu vou voltar. Fica aí dentro. Pulei. Calma. Saí do mine. Do mine, não. Da telinha. Eu nasci na minha base. Tá, eu vou jogar, hein? Não, não, não joga, não. Joga uma pedra, alguma coisa assim do tipo. Joga. Não nasce aqui, Paulinho. Deve ser lá no coisa do fim, não. Será? A gente tem que descobrir onde que nasce, Paulinho. Joga uma pedra aí. Ah, oh, mas não faz sentido, pô, senão não tinha como fazer ela. Tem, Paulinho, mas, tipo, tem que decorar o lugar aonde nasce, entendeu? Que eu não sei ainda. Ah, joga uma pedra. Joguei já. Pedra? Velho, agora a gente não sabe de onde que nasce, Paulinho. Aí eu vou ter que ficar esperando ela nascer. Mas, ó, vamos fazer o seguinte. Arrisca, qualquer coisa eu tenho mais Fênix Dust aqui, aí a gente faz outra, qualquer coisa. Paulinho, eu não tô afim de ficar esperando 40 minutos pra ela nascer, não, Paulinho. Tá, mas a gente não pode fazer nada. Ou eu vou. Isso, ou deixa ela aqui. Eu vou ficar esperando ela nascer, Paulinho. Que aí depois que ela nascer, não. Porque depois que ela crescer, rapaziada, eu posso montar nela e, tipo, vir em cima dela. Aí, tipo, ela vai nascer junto comigo, entendeu? Ah, tá bom, então tô bom. É a melhor coisa. Aqui, tá? Porque a gente não sabe meio que o local que ela nasce, Paulinho, entendeu? Aonde o portal tá dropando. Porque tem isso também, rapaziada. Eu aprendi isso assistindo Vinicius 13. Fala mesmo. Vinicius 13 me ensinou isso. Entendeu, Paulinho? Vinicinho é um show. Mas tudo bem, eu vou ficar aqui, rapaziada, junto com o Paulinho, do lado dessa Fênix aqui. Não vou deixar ninguém fazer mal nenhum pra ela. E quando ela crescer e tiver grandona, eu vou colocar uma cela e vou pular junto com ela lá pra dentro do portal e torcer pra ela nascer junto. Se não, se ela nascer junto, eu vou ter que fazer igual o Paulinho falou, fazer outra Fênix. Mas eu vou esperar ela nascer não, esperar ela crescer pra gente fazer o último teste. Mas é isso, rapaziada, se vocês curtiram esse vídeo, eu quero que vocês comentem nomes pra me colocar nessa Fênix. Você que assistiu até agora, comentem nomes pra me colocar nessa Fênix aqui. Mas é isso. Beijão do roceiro. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E fui. Beijão.